É, pessoal, deu ruim. A criptozinha deu defeito. Para quem não sabe, eu tenho essa criptozinha que é que a minha irmã usa para trabalho. E pouco tempo depois, acho que não tem 6 meses que eu tenho ela já deu defeito. Vou mostrar para vocês um defeito que pode acontecer com a sua cripto. Você reconhecer, olha só. Esse batidinho mais seco, esse estralado. Vocês ouviram um estraladozinho no motor, aquele batidinho seco. Geralmente isso aqui, gente, pode ser um defeito que eu já tive no 150. Eu não vou falar para vocês agora. Se você tiver uma criptozinha 115 e aparecer esse defeitozinho, pare a moto e leve numa mecânica, que pode ser um defeitozinho bem caro. Eu vou mostrar para vocês depois o orçamento. Desculpa aí, pessoal, tive que parar por causa de uma moto que passou aqui muito barulhenta. Eu trouxe aqui na mecânica, que após o orçamento eu vou gravar e mostrar para vocês qual foi o defeito da cripto, tá ok? É, pessoal, deu ruim mesmo, olha só, foi o que eu já sabia. O problema é nos pistão. Cadê a parte de cima? Aqui, ó. Kit camisa pistão com anel Krypton. E, gente, ó, não foi só isso, deu problema também na parte de cima do cabeçote de lubrificação. E tinha várias peças que estavam apenas soldadas. Então deu defeito num monte de coisa. Olha só a brincadeirinha. Válvula de admissão, válvula de escape, deu problema na parte de cima do cabeçote, deu problema, até a embreagem estava ruim, é necessário trocar. Olha só o orçamento. O interessante, gente, é que são várias peças baratas, não são tão caras, mas são muita coisa. Olha só, resultado aí, o prejuízo. Aí você vai dizer, bem feito, comprou uma Yamaha. Gente, esse é um problema que pode dar em qualquer outra moto, tanto faz ser Yamaha como Honda. Já deu na minha 150 e também saiu bem caro. A diferença é que na minha 150 não tinha tantas gambiarras. Eu já mandei o menino fazer e vou mostrar para vocês lá o trabalho, como é que tá. É, pessoal, olha só como está a situação do motor da Krypton 115. Toda desmontada, gente. A coisa foi feia. Olha só as peças que deu defeito. Mostrar lá no balcão mais peças. Aí, ó, todas as peças aqui são da Krypton. O cabeçote, como estava a situação. Esses parafusinhos estavam quebrados. Na hora que tirou, alguns deles quebraram e outros já estavam meio trincados. Então teve que trocar também. Olha só que coisa feia. Gente, eu já vi moto para dar trabalho, mas a Krypton deu um trabalhozinho bom. Então, gente, se inscreve aí no nosso canal, compartilhe esse vídeo para que eu possa pelo menos pagar um terço desse prejuízo. Ai, a coisa foi feia. Olha só pelo outro lado como estava também. Amanhã, no sábado, eu irei liberar um vídeo novo da Krypton 115, a gente tirando lá da oficina. Esse trabalho, gente, demorou bastante para eles entregarem. Foi coisa de mais de 20 dias lá na Sinho Motos. Agradecer a Sinho Motos aqui, Luiz Eduardo, pessoa lá do Tony e do próprio Sinho, que se dedicaram bastante e, é claro, capricharam no trabalho da Krypton 115. Amanhã eu vou liberar o vídeo para vocês verem como ficou o barulho e como tá potente a danada. Pessoal, muito obrigado por assistirem até agora. Tchau, tchau.